música, série, orquestras e big bands, apresenta a primeira parte do espetáculo com a The Brothers Orquestra. No programa de hoje, os músicos Anjinho do Trompete e Toninho Furlan falam sobre a história e as influências da orquestra. Acompanhe! A The Brothers Orquestra surgiu em 2010. A gente... Eu falei com o Álvaro, né, do Bar Insano, e a gente resolveu... Eu resolvi chamar alguns músicos e montar a orquestra, né? E a gente começou a fazer ensaios, só ensaios. Ensaiamos durante 2 meses, né? Com as portas abertas. E começou a aparecer, o pessoal começou a aparecer gente e não parava mais. E eu disse, mas vamos começar, vamos fazer... O ensaio era toda segunda-feira, né? Vamos abrir as portas aí, vamos... A orquestra vai começar a tocar toda segunda-feira, né? E aí, a partir daí, a gente começou a tocar toda segunda-feira o Insano. A grande vontade de tocar boa música, né? De estilos de orquestra instrumental, né? Que a diferença de uma big band para uma orquestra sinfônica, por exemplo, que toca só erudito, né? Big band toca tudo. É uma formatação muito versátil. Ela toca vários estilos, ela pode acompanhar cantores também, né? Um exemplo é Frank Sinatra. Frank Sinatra, por décadas, ele cantou sempre acompanhado com uma big band.
escuto até hoje, escutei muito a Mantiqueira, que já teve aqui também no Unimúsica, né? E para mim é uma grande referência de big band e orquestra aqui no Brasil, né? Para mim é uma das melhores que tem, né? E outra que eu escuto bastante e também esteve aqui é Spock Frevo, que eles trabalham muito frevo de rua, né? Com adaptações nos arranjos, com improvisações, né? Que não tinha no frevo no frevo anteriormente, né? Eles que fizeram essa parada aí, tá muito legal de escutar. Olha, deu bastante trabalho para escolher esse repertório. Muita pesquisa, né? Muita adaptação nos arranjos, né? Para Big Band poder tocar, né? Essas músicas, né? E tem novidade nos arranjos. Tem um arranjo de Coisa Número 1, que é do Moacir Santos, que é lindo o arranjo. E tem também um outro que é um arranjo do Daniel Wolff, que é Nightwind, que também é lindo. Que soa, parece, na verdade é uma Big Band tocando, mas soa como se fosse uma banda sinfônica tocando.
Nós temos um livrão com set list enorme, né? Quase 100 músicas. E toda apresentação, por exemplo, nós tocamos toda segunda-feira no Pub Insano. Então, quando a gente vai fazer, fizemos dois blocos, quando nós chegamos lá, eu me reúno, eu e o Anjin, e ali nós montamos o primeiro e o segundo set. Conforme o dia, assim, vem vindo a inspiração, a gente vai montando, né? Variando bastante, né? Então, assim, a gente monta. No caso, como uma apresentação aqui, que a gente que vai fazer hoje, aí é mais uma escolha mais minuciosa, né? Por exemplo, hoje nós vamos tocar só músicas brasileiras.